E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é Wesley Teixeira. Estou aqui para mais um vídeo nesse canal sobre saúde, sobre qualidade de vida, sobre o que você pode fazer para melhorar seu dia a dia, para aumentar seu grau de prevenção contra doenças, para realmente viver com uma autonomia física, mental, enfim, com uma qualidade de vida excepcional e poder aproveitar o que de melhor a vida tem para oferecer para nós. E basicamente no vídeo de hoje eu vou estar dando continuidade a um vídeo que eu fiz um tempo atrás sobre colesterol, né? O colesterol, infelizmente, foi divulgado um mito aí, foi demonizado como uma molécula prejudicial que causa doença cardiovascular. E infelizmente foi erroneamente demonizado dessa forma. O colesterol, ele é benéfico. Claro que tem o colesterol bom, o colesterol ruim, e não é o LDL. O LDL, que é o colesterol ruim, ele tem 11 subtipos de LDL. E apenas dois são de fato prejudiciais. Todo o resto é bom. Então, acontece, né, que você pode fazer exames para isso, porém aqui no Brasil eu acho que ainda não tem, apenas em países de primeiro mundo. E assim, é um exame caro. Porém, há outras formas que estudos científicos já têm demonstrado para você descobrir como você pode saber se o seu colesterol é bom ou é ruim. Porque independente da quantidade de colesterol, o que mais importa é a qualidade do seu colesterol. É muito mais importante você ter um colesterol alto, que no senso comum, nas diretrizes, é tido como maléfico, prejudicial e que vai aumenta o seu risco de doença cardiovascular, mas com uma qualidade boa, do que você ter um colesterol normal ou até baixo, que seria aí o mais perfeito possível, só que com uma qualidade péssima, que vai ser muito pior para a sua saúde cardiovascular, aumentando sua propensão de infartos, AVCs, derrames, assim por diante, do que se tivesse colesterol alto com uma qualidade excelente. E basicamente tem ali os valores de referência nos exames, né? Tanto do colesterol total, HDL, LDL. Isso daí você vai praticamente descartar. E é o que a maioria dos médicos deveria fazer, né? Mas infelizmente não é assim. Eles só olham o valor de referência e vê se está normal ou se está acima, passa a estatina. Se fosse para olhar só o valor de referência, não precisava de médico. Já tem o valor de referência lá, que seria o normal. Se fosse para analisar só isso, a pessoa própria poderia ver por si mesma e chegar a uma conclusão. Mas, infelizmente, muitos médicos não aprenderam a como interpretar exames de forma adequada, de forma ideal, né? Infelizmente, eles não aprendem isso na faculdade, apenas aprendem que colesterol acima de tanto vai ter que receitar estatina, pressão acima de tanto tem que receitar o remédio para pressão, glicemia acima de tanto tem que receitar o remédio para baixar a glicemia. Mas eles não aprenderam como interpretar de forma ideal quais os valores ideais de cada marcador metabólico, para realmente a pessoa ter uma qualidade de vida excelente. Até porque a medicina que é ensinada na faculdade no dia de hoje, o foco dela não é a pessoa ter saúde, buscar saúde, ter os marcadores mais saudáveis possíveis, é apenas tratar doença. Então essa medicina enxerga os marcadores sanguíneos como marcadores a partir de um determinado ponto a pessoa está doente ou até determinado ponto ela é normal. E infelizmente isso é errôneo, é errado, né? Porque, por exemplo, vitamina B12, né? A maioria dos laboratórios tem aí por volta de 200 como mínimo e 900 como máximo. E aí a pessoa tem um de 250, o médico vai falar que está normal, que não precisa suplementar. E aí outra tem um nível de 800, que é perto do limite máximo, e o médico vai falar que está normal, que não precisa suplementar. Mas vocês vão de convir, de concordar comigo, que ambas as pessoas estão totalmente diferentes na sua saúde, no que tange aos benefícios da vitamina B12. Isso porque os valores de referência, os dois estão nos níveis normais, mas uma está bem diferente da outra. É a mesma coisa que tiver uma prova de condicionamento físico e o pré-requisito é assim: a pessoa tem que percorrer no mínimo 100 metros. E aí um percorre 200 metros e fica esgoalepado, ofegante, enquanto o outro, para ficar ofegante, esgoalepado, tem que percorrer 3 km. Nenhum cardiologista seria louco da cabeça de falar que a pessoa que percorreu 200 metros tem o mesmo condicionamento físico do que aquela que percorreu 3 km. No entanto, nos valores de referência de cada exame, isso é absolutamente convencional, bem comum, e as pessoas aceitam isso, acreditam no médico que falaram que ela está normal, apesar dela ter queda de cabelo, dela ter memória fraca, dela ter desânimo, fadiga crônica e vários outros sintomas. Então, claramente, nesse exemplo da vitamina B12, a pessoa que está com nível de 200, ela está com uma vida muito com menos qualidade de vida, muito menor do que aquela que está com nível de 800 no que tange aos benefícios da vitamina B12. E assim também funciona com o colesterol.
independente dos valores de referência, tem as relações entre eles, né? A relação de colesterol total para HDL, de HDL para LDL, de triglicerídeos para HDL, assim por diante. E através dessas relações, a pessoa pode ver, pode fazer uma conta básica de multiplicação, de divisão e saber se o colesterol que ela tem, independente dos níveis individuais de cada um, se é um colesterol de boa qualidade ou se é um colesterol de baixa qualidade. E o importante é você chegar à conclusão e ter um conhecimento básico sobre a sua saúde e você ter uma noção, uma consciência de que você sempre deve buscar os valores ideais. Os valores de referência nos exames, infelizmente, eles mostram apenas do que a média populacional tem de marcadores sanguíneos naquele exame específico. Ou seja, o mínimo e o máximo é referente ao que 95% das pessoas fizeram naquele laboratório. Não é algo estabelecido por estudos científicos. Tanto é que, se fosse por estudos científicos, os valores de referência não seriam os mesmos no mundo todo, ou menos os mesmos em cada continente, pelo menos. Só que, por exemplo, o B12. Tem laboratório que é 180 o mínimo, tem outros que é 190, tem outros que é 220. Ou seja, isso mostra que justamente é esse o fator, né? É mediante a média de 95% das pessoas que fizeram exames naquele laboratório. E como a média das pessoas que fazem exames são doentes, porque a extrema maioria só vai no médico quando já tem algum sintoma, quando já tem algum problema de saúde. Ou seja, os valores normais, na verdade, são os valores doentios, né? De pessoas que, em extrema sua maioria, é doente. Então você nunca deve se guiar, ou seu médico deveria se guiar, por um valor de referência normal. Ele sempre deve buscar os valores ideais, que é justamente aqueles valores que, mediante os estudos, têm se mostrado como os mais benéficos, os mais preventivos de doença, os com menos incidência de sintomas e de alguma doença específica. Então, no caso do colesterol, você nunca deve, ou seu médico nunca deveria avaliar esses marcadores de perfil lipídico, né, do lipidograma, que é do colesterol total e das suas frações, de forma individual. Ah, o LDL está alto, o colesterol total está alto, toma estatina. Não, ele teria que fazer essas relações que eu vou mencionar aqui. E são basicamente quatro relações para você poder averiguar o seu médico, né? Se ele não tem esse conhecimento, compartilhe esse vídeo com ele, caso você tenha mais intimidade, ou chegue a comentar com ele sobre isso, se ele já ouviu falar sobre essas relações. Se não, peça para ele estudar sobre isso e falar, comentar com você na próxima consulta que você for ter. Mas basicamente existem essas quatro relações, os quais, dependendo dos valores delas, você pode avaliar se o seu colesterol é bom, se ele é de fato bom, se ele é de fato ruim, se ele é excelente ou se ele é péssimo, e você tem que mudar seu estilo de vida o mais rápido possível. E, enfim, até para esses marcadores também existem os valores normais e os valores ideais. E você deve buscar sempre na sua vida os valores ideais. Por exemplo, a primeira relação é entre colesterol total dividido por HDL. Eu estou com o notebook aqui, eu vou olhar aqui de vez em quando, porque eu não tenho tudo decorado, mas tenho anotado aqui para realmente ter os parâmetros quando eu faço os exames em mim mesmo ou quando meus pais fazem, para poder avaliar o que precisa melhorar e o que não precisa, né, que já está bom. Que é apenas manter. Então, o colesterol total dividido por HDL, o normal dele, a pessoa tem que ter abaixo de 6. O ideal desse marcador, dessa relação, é abaixo de 3. Esse já é um marcador que, se a pessoa tiver abaixo de 3, é um bom indício de que a qualidade do colesterol dela é de fato bom. Ou seja, você vai pegar seu colesterol total, dividir pelo seu HDL e ele tem que estar abaixo de 3. Se ele der acima de 3, você não está no nível ideal que você deveria estar para realmente ter todos os benefícios referente a essa relação específica. A outra relação é o HDL dividido pelo colesterol total, ou seja, agora é o contrário. E nessa relação, os seus valores devem dar acima aí de 0,24, 0,40, alguma coisa assim. Se der abaixo de 0,24, não é um bom indício. Isso pode sinalizar de que seu colesterol, sua relação entre esses colesterol não é boa e de que isso sim é de fato um indício de que você está com risco cardiovascular aumentado, né? Os valores individuais de cada um deles, pouco importa, tendo essas relações ideais, porque claramente essas relações, na maioria das vezes, não estarão ideais se os valores individuais não estiverem ideais, entendeu? Outra relação importantíssima é a relação LDL por HDL. E nessa relação, que é do colesterol ruim dividido pelo colesterol bom,
o seu valor deve ser abaixo de 2,3. Se der acima de 2,3, você já está fora do ideal, você sim estará no normal, que o normal é abaixo de 3, e acima de 3 você assim precisa mudar seu estilo de vida urgente, porque realmente você está com um bom indício aí de marcadores inflamatórios, de processos inflamatórios no seu corpo, o que vai fazer com que seu colesterol seja oxidado, seja o colesterol de fato prejudicial e que aumenta o seu risco cardiovascular, né? Seu risco de ter doenças cardíacas. E para encerrar, a última relação, provavelmente a principal dentre essas relações, que claro, uma vai estar ligada à outra, mas essa é a principal e que realmente você deve buscar, sim, ter todas nos níveis ideais, mas essa é realmente a mais fundamental, a mais importante, que é triglicerídeos dividido por HDL. Essa relação, você tem que ter aí os seus níveis de triglicerídeos dividido por HDL, tem que dar abaixo de 1,5. Se você pegar seu triglicerídeos, dividir por HDL e der mais que 1,5, você não está nos níveis ideais. E aí um nível aceitável, normal, né? Mas que você não vai ter todos os benefícios na sua saúde, é até 4. Acima de 4 já é fora do normal, você precisa buscar urgente mudar seu estilo de vida, sua alimentação, sua prática de exercício físico e realmente até chegar ao ponto de estar abaixo, né, desses níveis ideais mencionados. Então, só para recapitular e poder encerrar esse vídeo, para ficar todos juntos, né, você poder ter o parâmetro aí com você, relação colesterol total dividido por HDL. Você tem que buscar um nível abaixo de 3 para ter como nível ideal do seu perfil lipídico. A segunda relação, HDL por colesterol total, acima de 0,24, 0,40, para realmente ter os níveis ideais nesse marcador específico. Relação de LDL por HDL. O nível ideal dessa relação tem que estar abaixo de 2,3. Acima disso já é normal e até 3 é aceitável. Acima disso você já tem que mudar o mais rápido possível. E a última e mais importante, relação de triglicerídeos dividido por HDL. E nessa conta, nesse marcador, o seu nível tem que estar abaixo de 1,5. Esse é o ideal. E aí aceitável até 4, e a partir disso você mudar o mais rápido possível, mas o ideal mesmo até 1,5. Tem outras relações, né? Tem outros marcadores como fibrinogênio, lipoproteína A, lipoproteína B, a relação entre esses dois, a relação também tem os marcadores ApoA1, ApoB, e a relação entre eles também, mas eu estarei fazendo um vídeo à parte para esse daqui, já está ficando um pouco longo, e para não ficar muita informação e você realmente poder absorver da melhor forma possível e realmente poder aí fazer suas anotações e se guiar no seu dia a dia também nos próximos exames que você for fazer e também fazer as contas já nos últimos exames que você já fez e que você já tem, está bem? Basicamente é isso, espero que vocês tenham gostado, de que essas informações elas realmente são valiosas e que é realmente os marcadores, as contas, as relações pelos quais os principais especialistas, pesquisadores da parte cardíaca realmente seguiam por elas, porque elas são muito mais preditivas de doença cardiovascular do que você apenas ter o colesterol acima de 200, de ter o LDL em 150, 180. Tudo isso aqui é mais importante do que os valores individuais de cada um deles, ok? Basicamente é isso. Se você gostou, dá um like. Se você não gostou, dá um dislike. Comenta por que você não gostou, o que eu posso estar fazendo para melhorar. E é isso aí. Se inscreva no canal, aperte o sininho para receber os próximos vídeos. Inclusive, farei um vídeo futuro sobre essas relações, ademais que eu acrescentei, né, de ApoA1, ApoB e assim por diante. E que são importantíssimas para você realmente melhorar seu estilo de vida, ter como marcador se você, tudo que você está fazendo está certo, está bom, se está ruim ou se está péssimo, beleza? Compartilhe esse vídeo com seus amigos, com seus familiares, né, para eles poderem ter esse conhecimento também e saber se o perfil lipídico deles de fato estão bons, ruins, péssimos ou excelentes, ou se apenas os valores individuais que parecem estar ruins, ok? Sucesso, uma saúde de excelência para todos nós. Até o próximo vídeo. Falou, galera!